Integrantes da escola de samba, a nossa Copa Lodge, prestaram uma última homenagem. Inclusive, passei lá hoje de manhã, no local do acidente, vi que eles colocaram flores lá. Né? Fiz até uma oração pelo menino, realmente. Né? Homenagem ao Paulo Ricardo Patrício. Ele era diretor de bateria da escola, tinha uma vida inteira pela frente, morreu ao ser atingido por um carro na última semana. Carro esse dirigido, segundo a própria polícia, por um motorista que estaria embriagado. Vamos ver. Desde criança, Paulo desfilava na Copa Lorde, mas a bateria era o que disparava seu coração. A caminho de mais uma entrega, Paulo teve sua vida interrompida. Ele era um empreendedor, tinha uma barbearia, mas estava trabalhando como motoboy para ganhar uma renda extra. Era um guerreiro, assim como a sua bateria. Veridiana era amiga, uma admiradora do Paulo, como pessoa, como profissional. Ele era um ser maravilhoso, sabe aquela pessoa de luz? Ele era um bom amigo, ele era um bom marido, um bom filho, um bom primo. Ele adorava todos, todas, todes. Então ele era aquele cara que muito acolhedor. Paulo era um dos diretores de bateria. Era o responsável pelos ritmistas de caixa. Paulo era um apaixonado pelo carnaval, uma pessoa muito envolvida com o samba e com a comunidade. Uma figura que vai fazer muita falta na Copa Lorde e que faz hoje a bateria guerreira se unir com um único propósito. Carlos Tadeu Tavares, motorista que atropelou Paulo, se recusou a fazer o teste do bafômetro e não prestou socorro à vítima. Foi preso, mas em audiência de custódia, foi solto mediante suspensão do direito de dirigir por 6 meses e pagamento de fiança no valor de R$ 3.300. Porque é impossível que a vida de um ser humano tão iluminado, de ser humano que tinha um papel para a sociedade tão importante aqui na comunidade do Copa Lorde, que era uma referência para os nossos adolescentes, que a vida dele valha somente R$ 3.300. Para Juan, Paulo era como um pai. Foi seu professor ao entrar na bateria. Há um ano, estava como auxiliar do Paulo na coordenação dos ritmistas. Estavam sempre lado a lado. O que vem, quando a bateria subir, vai ser diferente. Vai ser triste, vai arrepiar tudo. Na quadra da escola de samba Copa Lorde, a bateria, hoje, não toca com o mesmo fervor. Não toca com a mesma empolgação. Mas toca alto, para o Paulo, de onde estiver, poder ouvir o som que ele tanto gostava, para ouvir os ensinamentos que deixou, para onde estiver, saber que o carnaval não será mais o mesmo sem ele aqui. O último documento, que foi inclusive expedido pela justiça, aponta que não houve embriaguez. Ainda há investigações que devem prosseguir em relação a esse caso e nós aqui estamos de olho para saber, né, qual rumo, no final das contas, essa investigação nos levará. E o nosso pesar aqui à família desse menino que tinha uma vida inteira pela frente.